Só que o brasileiro sim, do Brasil do cuia, tá vendo, né? E não, Mas comparando também a música do gajo, acho que gajo brasileiro. Ah, daí fala um pouco de merda mesmo, né? Nem música, pá. mexi. Eu não contigo. Tem a música de brasileiro? Hã? Se o rap que nós fazemos tem muita diferença. Também se leva quando há procurar americano, inglês, inglês, dope inglês, dope inglês, Eu dope ia inglês. falar tua mãe. Hã? Eu ia falar tua direção, mãe. Tá malejada. Esse é um trap nigga, um hip hop. Esse é um gangsta brasileiro assim. Eu tá me aleijando. Você tá gravando? Não. Você não me deu coro, ué. Aí eu vou gravar pra meter som. Quando depois a gente é rico, ficou famoso, vai vir mostrando meus filhos, vai falar, olha como teu pai era mexido. Você não tá só. Cheio, ué. Mas se te convidam para atuar na China e na Rússia, você se prefere onde? Um convite, um show legal, atrai um bode comum. Não, Na nem a China, mais você dinheiro vou bazar. vai. Aonde vai na China? Tudo que você fica cantando e não tá entendendo. Oh, me compra pra quê? Mihau. Mihau, chonhau, renchunhau, chonhau. Okay. Se diz Nihau. Nihau, chonhau. Yo, chico, udi, quero o mundo, chopo. Aí, conta com quem? Eu posso contar em quem? Mas também muitos pensam que a música é só tem não, né? Porque é vibe, não é vibe, não é vibe, não é nada. Então tem que falar que aquilo que tem controle, boas coisas. Olha, aqui também tem Quer dizer, paranoia, vai né? estar tá a ver vibe na música. Eles, tá vendo? Talvez me fazer confusão, cara. A vibe na música. É. A vibe na música. É para fechar alguma tipo, né? Alguns passos. Uma lavoura. Não é Ah, não tudo. estou a dizer isso. Tipo, há muitos gajos aqui que estão falando com não, que é rap, vibe, mas fora disso tudo, eles só se baseiam mais naquilo, por estar levar vibe, uma talento, está falando de mamos que não tem, coisas que não veja, está misturando inglês com português, I'm a hit, I'm a hard, I jump nigga, against the world boys, está na brisa down, isso mamos que eles só. Bem, tem E mesmo. assim, Tá vendo? a Não, música pode ser nos Estados Unidos Mas tem. os Estados Unidos, ele não mete mais na música, nunca vi uma música Não. inglesa. Uma música inglesa que dá lá um bocado de português. A Wilson, eu go, eu sou Angola, eu sou França, Não, você não eu meteu sou um Rússia, mamo eu sou inglês. Nanuca. Você não meteu um mamo inglês. É pra enfeitar, Não, porque sabe não. que inglês é Além ruim. de enfeitar o rap mesmo, é mesmo o rap em si. Surgiu nos Estados Unidos. Não, quem te mentiu isso? O Sim. rap surgiu em África. Aqui Não, desenvolveu, sim. são É os mesmo lá no europeus. Brasil. Os europeus, qual É, é o mas Brasil, o Brasil? que é? Lá está os Estados Unidos. O estilo deles nem é nada rap, eles surgiram com samba, Quer dizer, o com rap é nosso. mandinga. É nosso africano. Mas nasceu lá mesmo, o que é? Sim. O primeiro país em África a ouvir o rap é Nigéria. Não. A cantar rap é. Tá na Mas história. naquela fase no Egito também tinha Nigéria? rap. Não, Nigéria, No não. Egito já teve rap. É Mali, entre Mali o okay. quê? Entre Guiné, tipo em Guiné Guiné, Equatorial, Guiné os Bissau, Guiné. Guiné quê? Entre Guiné ou Mali, ou Nigéria. Entre esses três países, tem um dos países que foi primeiro a fazer o quê? Rap. Vai ser Big Trap, ui. Eles são hip hop, eu já não estão falando esse trap, já estão a ver. Ah, não, no rap agora tem drill, tem trap. Quem é culpa? Agora por que você não mete nomes portugueses? Estão metendo nomes de quê? Porque eu surgi de Viste, cara? lá, Cala a eu boca, sou caralho. europeu. Olha aí, agora você Eu sou vai europeu, eu sou do tomar. Pings. Eu sou Moringa. europeu. Não. Aí tem tipo 5 milhões na minha posse. 5 milhões na minha Tá posse. português? Tá português? Milhões é português? Milhões? Milhões é português? Não, milhões. É português? Ele é português. Sim. Quando se diz português, está a dizer de reais. País que fala português, está a falar de dinheiro do país que fala português. Olha, reais. Reais, euro. Mano. Aqui em Brasil, nosso português tem muita diferença. O português
de Portugal tem muita diferença. Português e angolano, muita diferença. De Moçambique, muita diferença. O Cabo Verde também fala português, né? Uhum. O português e o Cabo Verde também tem muita diferença. É assim mesmo. Sim, com Carcica, tipo, do dialeto dele. Tipo, o Moçambique tem o dialeto dele. A língua dele é com o português dele. Assim, é, assim. O angolano só que o angolano o português tem com português, com a língua dele. O angolano tem não. O português com calão. Como o português com calão. Como sim. Tens a ver, o que é que se passa contigo? Sim, qual é assim, o angolano tem o português com calão, mas... E também, cada origem também de cada sítio, também falam diferente, o português. Mas não se entende, mas tipo o quê? Fulano. Fulano. Fala, ouve, você também, tipo, tá vendo, né? Ouve. Isso já é um português matrinal. Isso é português da terra. Você é um português de terra natal. Você é isso. Tu, sim. E tipo, também os que, do que era aqui, mas era aqui em São Kwanza. Ah, mano, belo. Calma. Tá vendo? O Kimbele. Agora os bacongos, tem que ficar de comer. Tem que ficar de comer. Eu saí, fiquei de comer em casa. Português tá pá, você... tá, tu sabes pá. Agora, português de Luana é diferente, tipo, não, você tá vendo, tu tá me falando. Eu do boldado, tá vendo, daqueles bonecos, me gosta. Tchau, mano. Eu sou de Portugal. Você é de Portugal? Vocês são bêbados, você é muito. Nós de Portugal somos bêbados, hoje está sem racismo. Porque o português vem com que tem que tipo, tá bêbado. Nosso português. Tá de pó, porco. Não, nosso português surge de uma fase para que tu vês muitos de lutam para conseguir expressar o que nós falamos. Olha, boca, cara. Mas, você... Muitos lutam para tentar falar do jeito que é o português certo. Olha, agora no inglês. Gabriel, faia ficar chá de forfo, não é assim que vocês em Angola expressam. Não. Faia é o quê? Tem a ver com o quê? Faia é tipo bem. Bem. Otagu, o quê? Fecha. O fresh é a coisa que é bonito, ou tá fresco. Clean também, clean são calão. É calão, clean. Clean sim. Fresh, limpo. Sim. Tô clean, tô limpo. Sim. Exato. E por ali. Fresh. Não, tô fresco.